Então, pessoal, o barulho que vocês acabou de ouvir chato aí, pessoal, eu já fiz a desmontagem toda aqui, entendeu? Aí eu conferi o spray aqui, conferi o rolamento, conferi o separador aqui. Então, o que acontece? É o aperto, eu tinha apertado muito o eixo aí, pessoal, o parafuso aqui, ó, tinha apertado muito mesmo. E agora, pessoal, a moto ficou filé, esse barulho chato acabou, entendeu? Então, pessoal, é isso aí, então, falou.